Bill, filha da puta! Parece saber onde tá o porco. Spawn aqui. Xiii. Nossa, Feng. Ó, oh, fakeou o DH. Fakeou o DH de novo. Sempre acredito nas Kates, velho. Kate sabe o que faz. Tem um portão do meu lado, mano. O Tracer, né? Nossa, Trapper, you got juked, bro. Nossa, acabei com ele, mano. Ah, vou tomar ritmo. Mas eu cliquei no gen. Tá porra! Mano, eu balancei e consegui pegar o vault, velho. Ele tá vindo aqui. O que, cara? Balancei. Errou perfeitamente. Agora eu chego na paleta. O cara é bom! Não! Ele errou! Steu feio. Jamais me achará, velho. O cara me achou. Ah. Eu te amo, Defeslinger, eu te amo. Meu Deus, cara, meu Deus, velho. Que bonitinho, velho. Né, mano? Não consegui aplicar a árvore, velho. Ele voltou, mano. Pô, foda que eu só tenho LT aqui, né, mano? Cara. Joguei perfeitamente nessa LT aqui, mano. Sabe? Ele veio pra mim, mano.
Ele tá tentando me snipar de dedo, é isso? Save the bash? Morri. Acho que tinha morrido. Ele ficou lá? Tomei dedo, e agora? O que eu faço? Tomei outro dedo, guys. Vou ter que puxar ele pra God Parish. Ah! Ele parou pra carregar, velho. Vai, Hells, faz a boa, cara. La good. Vou até printar isso aqui, mano. Holy, cara. P100 monstro. Tem que aceitar, cara. Top 1 do White da América do Sul, mano. Muito monstro. Valui! Oh, no one's left behind! Valui! Porra! Vamos, velho! Nossa, a Mora vai se sacrificar por mim, cara. Ah, quem precisa do Demolisher, velho? A Mora é mil vezes melhor que ele e ainda faz tudo sozinha, cara. Caralho. Foda-se. Meu Deus, tem uma Cloud! Join you. Era um pirâmide forçando Macmillan, cara. A que ponto chegamos? Oxi!
Tem uma jungle? Meu player favorito é pirâmide, eu acho muito difícil lupar pirâmide, cara. Não é meu melhor killer de lupar. Tem que abusar da edge hard aqui, velho. Uma boa ideia isso aqui que eu fiz? Vou ter que lupar ele na God Pallet, velho. Não tem outra opção. Agora eu tenho.